Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata.
Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata.
Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata.
Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Amiga querida e abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata.